E aí, clã, sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café. Eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise de trailer. Dessa vez, mais um trailer muito esperado por nós. Mulher Maravilha 1984. Cara, eu gostei do título. O título é 1984 mesmo? Eu gostei do nome do filme. É inusitado. Sim. Eu achei, pelo menos. Eu gostei do primeiro filme, teve bastante crítica negativa. Eu reassisti recentemente, passou na Globo. Eu reassisti lá. Realmente, tem uns furos, tem uns problemas ali, mas mesmo assim eu acho um filme no. Né? Eu acho um filme num patamar bom. Eu gosto. Tá ligado? Eu gosto, achei legal. As cenas de ação são muito boas. O uniforme da Mulher Maravilha, apesar de algumas críticas também, eu achei num padrão razoavelmente agradável. Dentro do que a gente tem nos quadrinhos. Eles misturaram algumas coisas, pegaram aquela ideia da sainha dela, que nos quadrinhos, a maioria das vezes, é mais um tapa-sexo do que uma saia. Eles deixaram uma saia mais grega, né? Uma coisa mais... é uma coisa mais real, assim, eu achei, pelo menos. Vamos ver agora este novo, sim. Certo? Bora que eu tô ansioso aqui, cara. Eu também. Inclusive, já deixa aí nos comentários, antes da gente começar, se você gosta ou não do filme da Mulher Maravilha. Sim. E era pra gente ter trazido ontem, mas ontem é previsto que acontece. Ou, nosso fone quebrou e a gente tá com esse aqui. Então a gente tá procurando aí uns fones, não sei, de repente se tiver aí uma loja de fone e quiser mandar pra gente. Bora lá. Conta, um, dois, né? Três e... My life. Olha ela andando ali, ó. We all have our struggles. Have you ever been in love? A long, long Nossa, time. Essa mulher bonita, hein? Filha da mãe. You? So many times. Yeah. Tira esse mouse all the daí, time. Ah, olha a música. Essa música, se eu não me engano, é de 1980, 83, por aí. Welcome to the future. Shopping Center, ô, cara. But it can be better. Well, why shouldn't it be? All you need. É, tá diferente, né, ó. O sapato, né? Olha, isso é novo também. É a tiara dela virar. Uhum. Novo no filme, né? Sim. Que na série ela fazia isso. Olha o relógio. Você pode salvar o mundo. Steve. Ô, louco, de novo, Steve. Que reencarnação é isso aí? Eu take what I want in return. É a pedra que dá. Que realiza seu desejo. É isso? Não sei. Show off. Ô, louco. I will need you. Uau. Nossa. You know what you need to do. Que isso cita esse cara, né, mano? Não entendi, mano. Provavelmente vai mostrar mais do passado dela, de novo. Mostrar, é. Cara, cenas bonitas, hein? Pra mim, pra... Uou! Spider-Man. Ih, olha lá! A Yorus. É ela? É. A armadura de Amazona, né? It's just a trash can. Yeah. Cara, isso aconteceu de verdade. Você lembra? Não. Teve um caso assim, um maluco pegou uma lata de lixo, colocou num museu de arte moderna e cercou com a paradinha lá. E aí ele ficou filmando e um monte de gente parava e ficava, nossa, olhando. Provavelmente é baseado nisso, né? Ah, meu. Olha, detalhe. Você gostou? Não falaram que ia ser a mulher tigre lá, a pantera? Aquela mina é a mulher leopardo, né? Só basta a gente descobrir como vai se dar a transformação dela. Eu pensei que ela sempre foi uma mulher leopardo. Então, tem algumas origens. Eu não sou um cara muito inteirado na Mulher Maravilha. Quem é mais pode comentar aí. Inclusive, eu gostaria muito de ler mais coisas da Mulher Maravilha, né? Mas as origens que eu conheço, uma é que ela é uma socialite que já tá aparecendo ali, basicamente isso. E aí ela tem uma rixa com a Diane e ela resolve virar uma mulher leopardo, uma parada assim. A outra é que ela vai numa tribo africana e ela acaba pegando o poder de uma sacerdotisa lá que se transforma em leopardo, só que tem um problema na transformação e porque ela não cumpre todas as paradinhas que você tem que ter, todos os requisitos.
se eu não me engano, tem algo a ver com virgindade. Ela não é virgem e aí dá um efeito colateral lá. E com... ela vira a pantera. É eterna, a pantera assim. Laranja pra sempre. Que papagaiada. Aí a gente tem o quê? Trevor voltando. Pra mim, não. A gente tem aquela pedra lá que o maluco fala. Cara, do realizar isso... seus desejos. Mano, de repente ela vai virar a Mulher Leopardo. E a Mulher Maravilha vai ressuscitar o cara, tudo por causa dessa pedra. E aí depois o cara vai sumir... Eu acho que o cara é o Trevor, você disse? Não sei o que eles vão fazer. Cara, eu acho uma cagada. É o mal que o Star Wars tá fazendo, tá todo mundo fazendo essa merda. Ressuscitar Palpatine, ressuscitar... Ô, vai tomando... Mano, para com essa merda, velho. O Palpatine eu não vou opinar ainda, porque ah, não, eu mano, quero ver qual é. Se ele estiver vivo, vai ser uma merda. Eu quero ver qual é. Vamos falar de Mulher Maravilha. O Trevor. Uma merda. Uma merda, também achei. Sabe por quê? A Diana... Parece que é o segundo filme, o primeiro filme, só que nos anos 80. Nos anos 80. Que, a mano, Diana... A cena, ela dando a mesma rasteira no cara... Ah, mas tem o raio também. Tem poderes não, tudo novos. Bem, tudo bem, mas aí a gente ela já dá fala rasteira, disso, falando do Steve aqui. A Diana é uma personagem que é livre de homens, digamos assim. Ela sempre tem casos com inúmeros heróis, inúmeros personagens. Ela tem o amor clássico dela, que é o Trevor, o Steve, né? Eu não acho errado isso. Então, achei legal o primeiro filme. Teve gente que não gostou, achou que ela tinha que ser sozinha mesmo e ferre-se. Eu achei legal porque é o primeiro amor, tá na época lá, bacana. Inclusive, ele abre possibilidades para outros arcos que poderiam ser abordados, né? Flashpoint. Como, por exemplo, eles mataram isso pela forma como ele morreu, né? Mas tem um arco legal que ela tá investigando a morte dele, que aí ela usa... Ela tá sempre vestida como civil, ela é meio espiã e tal. Mas eles mataram isso porque ele se sacrificou, né? Aí eu penso, por que não abordar um lado mais solitário dela, ou um lado mais... Como posso dizer? Ela é uma mulher imortal, ela tá lá, ela pega todo mundo, ela pega o que ela quer, a hora que ela quer, esse tipo de coisa. Ela tem romances... Só que... Ela... solidão, né? Tipo o Batman. Solidão. É, meio que o Batman, assim. Meio, no meio sentido. Que a DC inteira, né? É, solidão, exatamente. Atrás de solidão. Por que não fazer isso? Pra que trazer cara, o Steve de sei, volta? Véio. Terão outros trailers. Sim, a gente vai descobrir o primeiro. Mais. Talvez o Steve morra depois. Enfim, não sei. Pontos positivos do trailer. Primeiro, os novos poderes, entre aspas, dela, que não são poderes, né? Cacete, né? Ela jogar tiara, que é novo no cinema, e é um na poder série, clássico. Na série, antigaça dela, ela entortava aquela porra, aquela tiara. Nossa, assim, era horrível, mano. Nossa, assim era. Ela pegava a tiara, plum, virava um bumerangue. É. O manuseio do chicote eu achei muito legal. Uhum. E parece que abriram mão da espada, né, e do escudo. Que muita gente não gostou também, mas ou eu achei legal. Ou vão trazer no... Ela é de espada e escudo, caralho. É, eu acho ou bacana. Ou vão trazer ela no... Ela... vestida com a armadura, vão trazer a espada e o escudo, né? Essa armadura que eu achei legal. A dos quadrinhos, se não me engano, calma. É da década de... Quando, na Liga da Justiça, não, na morte do Superman lá, ela tá com a espada e o escudo contra o Apocalipse? Tá. Aquela cena muito louca que ela corta a perna. É verdade, no... lembrei. É, vai ter. Vai... É, então ela ter, não abandonou. Vai... Ela vai achar a espada e o escudo. Mas é outra espada, né? Porque o Ares quebrou a espada dela. Né? Não, ela vai achar agora. É, tem outra. Provavelmente vai ter outra. É. Essa armadura faz muito mais sentido. Eu achei que ficou muito mais legal, porque nos quadrinhos a armadura tem saia também. A armadura tem os braços de fora. A Diana é muito louca do Injustice. Nada né, contra... É a bodybuilder. Sim. Nada contra mostrar corpo, etc. Eu não tenho, pelo menos. Mas se ela tá buscando uma armadura pra ficar mais forte, por que que ela vai ficar com as coxas de fora e os braços de fora? Achei super legal, era que... Eu não discuto isso, eu discuto salto alto. Também, eu acho uma merda, né? Pra que a menina vai lutar de salto alto? Se bem que o salto alto deve ser uma puta arma, né? Ó, ela tá totalmente coberta aqui, ó. É uma armadura muito mais funcional, ao meu ver. É, mas não existe isso. Que essa armadura aqui... Você não tem mobilidade nenhuma. Não, mas a dela, você vê que tem umas paradas meio retráteis, assim. Sabe? Que dá mobilidade. Se você for ver as armaduras medievais... Elas tinham como se fosse... Não, eu sei, escamas. Umas escamas que eram pra dar mobilidade pras pessoas. Mas também era uma mobilidade merda. A asa dela. Você nunca ia fazer o que ela faz, mesmo se tivesse superpoder, porque ia te enganchar inteiro. A asa dela. É fantasia, né, cara? Então, asa você, dela. Se é fantasia, ela pode lutar de sim, braço mas eu acho muito fora. Mais legal assim. A asa dela não fazia sentido nos quadrinhos também, porque ela voa. Então, ela não precisa de asa. É, só pra show off. Aqui, aparentemente, ela não voa ainda. Porque ela tá laçando raio, se ela voasse, ela não ia estar laçando raio, né? Que eu achei muito legal. Aqui. Mas no... Coisa, ela voa. Onde? Nos quadrinhos? Não, né? Na luta contra o... Do ela não Superman. Voa, né? Ela dá um... Ela tá voando, ela não fica planando junto com o Superman lá uma hora? Não, eu não lembro disso. Acho que fica, meu. Ó, desculpa a minha memória, assisti uma vez só esse filme também. Mas deixa nos comentários se ela voa. Eu não lembro, não lembro. Mas se ela não voa, porque se ela voa, não faz mas sentido ela laçar raio. Mas por que ela voa e tem um jato? Então, não faz sentido. Mas no quadrinho ela voa. Não sei. Voa, porra. Tá bom, você tá falando...
Mas a asa dela pode fazer sentido aqui. Vai ver. Se bem que a asa dela parece um folhado de ouro. Mas quem sabe ela vai voar com essas asas aí, não sei. Eu achei muito louca essa armadura, mano. Eu gostei. De Aioros, meu, Cavaleiros, eu gostei. É, tem o formato da águia americana, né? Enfim, eu achei muito legal o trailer, achei promissor. Chutei. Achei promissor, achei as cenas de ação bacanas, mesmo reprisando algumas coisas. Que pra mim é óbvio tudo que vai, né? Reprisar, porque mesmo que você fala, porra, o Superman tá com o raio pelo olho de novo. Ele vai tacar raio pelo olho sempre porque ele tá com raio. Ela bate, né, mano? É, eles estão trazendo pontos e. Que é o primeiro legais, trailer, né? A gente tem que ver os outros e tem que ver o filme. Deixa aí nos comentários o que você mais gostou do trailer de novidade, se você gostou do trailer e o que você não gostou. Verdade. Certo? Bom, então é isso. Se você gostou do vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal, siga no Instagram, siga o Intervalo pro Café. Siga o Rodolfo, que é nosso editor, faz um trabalho excelente. Excelente. Um beijo, um abraço e falou. Falou!